interagindo com você. Chegando mais um vídeo para você, onde eu irei ensinar como capturar um saruê gambá que estejam comendo seus pintinhos. Olha só, pessoal. Essa é a caixa, é o melhor, uma espécie de alçapão, armadilha, como alguns costumam chamar, é que eu mesmo criei para que assim, né, eu possa estar capturando os saruês que andam aqui no meu quintal comendo meus pintos. Inclusive pegou um dos pintos essa semana, portanto eu tive essa criatividade, né, de criar essa espécie de alçapão, tendo assim também uma ajuda, né, de um colega do canal onde eu mesmo criou, e eu pude estar seguindo passo a passo como ele explicou. Porém, eu fiz uma pequena modificação porque a porta de entrada dele foi criada com piso cerâmico, e o meu, ou melhor, a porta da minha armadilha, eu criei de tauba, porque o cerâmico, quando ele bate por várias vezes no batente de fechamento da porta, acaba partindo, né? Foi o que aconteceu. Tentei fazer com piso cerâmico, mas não deu certo porque partiu. Então eu acabei fazendo de madeira, porque assim é bem mais resistente e duradouro. Você pode também estar pegando, ou melhor, está usando esta espécie de armadilha de caixa para poder estar colocando seus pintinhos, né? Após o trabalho, né, que você realizar com essa caixa, após a captura do gambá, do saruê gambá, como alguns chamam, você pode estar tendo várias utilidades com essa caixa, né? Pode estar colocando aí seus pintinhos recém-nascidos, né, armazenando aí ele, guardando eles, criando eles por alguns dias, né, até ele estar próprio para ser criado totalmente em ar livre. Então é uma caixa bem útil. Eu criei essa caixa, ou melhor, essa armadilha, utilizando os materiais que eu tinha aqui em casa mesmo. Então eu tinha prego, eu tinha tauba, eu não precisei comprar nada, né? Foi materiais reutilizados. Mas você pode estar comprando, caso queira fazer uma caixa mais resistente, ou melhor, uma armadilha mais resistente. Mas essa aqui garanta a vocês, que segura o gambá caso ele venha entrar nessa armadilha tranquilamente. O intuito, né, de eu estar fazendo essa armadilha, como eu já expliquei, é para capturar o gambá e devolvê-lo para a natureza, né? Porque o lugar dele é lá na natureza, é lá na mata, é lá na floresta, menos na cidade. Na cidade as pessoas possam ser que estejam machucando. Olha só, pessoal, aqui dentro dessa armadilha eu irei reutilizar um ovo de galinha. Você pode estar também colocando um pintinho, porém você precisa colocar um pintinho em um local seguro. Poderia estar fechando uma parte, né, desta armadilha, para que assim o saruê gambá não tenha acesso ao pintinho. Mas o ovo é bem viável, porque caso ele venha comer o ovo, não tem problema, você não irá ter grandes prejuízos. Aqui eu vou estar mostrando a vocês como armar essa armadilha, como a mesma desarma. Porém, é uma armadilha bem fácil de armar, é uma armadilha prática. Quem já fez alçapão sabe mais ou menos como funciona. Aqui irei fazer o seguinte: então, puxando nesta cordinha aqui, essa porta, ela vai subir
chegando aqui a essa altura, né? Como vocês podem estar vendo, é lá dentro está o ovo, né? Você concentra aqui nessa altura. Então, deixa eu organizar aqui, pedir auxílio aqui da minha filha. Você vai puxar essa armadilha aqui nesse sentido. Chegando aqui, só travar este pino. Trava este pino aqui nesta peça. Esta peça aqui é para que sirva de apoio, é para este pino vaqueta, como vocês estão vendo, e vai pegar essa outra peça aqui, é que aqui está o ovo, e você vai colocar um trisco aqui, ó, tipo parecido a uma armadilha de rato, para pegar rato, né, a ratoeira. Você bota no trisco aqui, que é tudo ao vivo, ou melhor, é tudo feito, né, sem pausa, para que vocês possam entender melhor. Pronto, está armado a armadilha. Agora é só jogar um objeto para que assim vocês possam estar vendo como a mesma funciona. Eu vou jogar aqui um pedacinho de massa, né, de concreto, e aí vocês vão ver como a mesma desarma. Porém, eu vou ter um certo cuidado para isso não pegue no ovo, para que não venha quebrar o mesmo. Olha só, pessoal, a armadilha desarmou, tá vendo? Funciona direitinho, é perfeitamente. É só capturar o bicho e devolver para a natureza, né? Devolver ele para que ele possa viver bem lá junto com os outros animais na floresta, né? Ou no mato, como alguns chamam. Valeu, forte abraço. Peço a vocês é que se inscrevam no canal para que assim o canal possa estar crescendo. Peço também que assine, ou melhor, ative o sininho de notificação. E até o próximo vídeo.